E aí galera, beleza? Vou estar passando uma dica para vocês aqui que podem estar passando por isso, né? É um problema relacionado a servos motores. Esse servo aqui que eu estava usando nesse carrinho começou a não ter força para empurrar, né, a direção. E o que acontece? O servo está funcionando normalmente, mas não estava entrando, então na teoria era só substituir o servo, né? Só que tá. Comprei esse pacote de servos aqui na AliExpress, que vem 5, e todos eles vieram com esse mesmo problema, que é o que? O servo está funcionando, porém, ele não tem força. Ou ele às vezes fica fazendo um barulho esquisito, às vezes faz uma espécie de trinca de engrenagens, e o problema até que é o seguinte, é que quando eles vão montar esses servos, eles provavelmente lubrificam todas as engrenagens primeiro para depois fazer o encaixe e a montagem, né? E aí, o que acontece? Esse pinozinho menorzinho aqui é o pino do motor, e inclusive é o que vai essa engrenagem branca. Então o que acontece? Essa engrenagem aqui que vai ligada no motor acaba escorregando no próprio eixo do motor. Tá entendendo? E se ela escorrega, ela simplesmente não passa a força para as outras engrenagens, logo o servo não funciona corretamente. Então qual é a solução? A solução é o seguinte, é você vir, né, limpar essa parte do motor aqui com algum desengripante, né, para tirar graxa e tudo mais. Você limpa, né, primeiro aqui, depois passa desengripante, e depois disso, como não se pode passar muita coisa nessas engrenagens e tudo mais, o que é o certo é você fazer um pinguinho minúsculo mesmo de cola aqui na ponta e depois encaixar a engrenagem para colar de vez, né? E quando eu digo é minúsculo mesmo, porque a chance de você colar o motor aqui é muito grande, então minúsculo mesmo. E aí você pode colar normalmente, né? Montar o servo e aí vai parar com esse problema, beleza? Essa é a dica de hoje, espero que vocês tenham gostado. Até o próximo vídeo, valeu e falou!